Pacheco, mas que ele é que assim, que lugar, se vai fazer bom trabalho, como a voz que pula. Não disse de promover, não pula o comandante de Guarda Nacional. O tempo fala com os comandos, não é que purifica lá. E tem que desonorar. A pouco nem conta, mas quem não tem que desonorar. Ah. Cássio, viu? A boca, afinal, que a bota era partido, o tempo era governo. Que a boia que nem ele regala. O tempo era coligação, o coliga que pensa. A outra era para partir, o coliga. Que pensa que tem que vir contra a gente, para quem não tem que pôr. Ah, não tá, está bom. A nós que tolo, a nós que cacete. Omar, pera só explicar uma coisa. Que como me ensinou, que não é legal. A dia tu já não é indigna. Que é que tipo de gente que garante está a falar? Que é que... Eu, ali, ela era uma pessoa. Que é que tipo de gente que garante está a falar com ela? Na bom sentido, que é como para me desprezar, me enviar, para desprezar, me enviar. Que é que tipo de gente que está a falar? A dia tu tinha que vir para homem. E que como você fala assim, como uma mulher que tem valor. Às vezes, para ver a atitude, eu sei que uma mulher mega doce, mulher sensível. Olha, mas dia tu, tem que fervura de um comandante, de um tchequebara. A dia tu, para Deus abençoe e protegeu. Su! Fogo nele! Acabou tirar ninguém para esse capricho. Ele quer nem um pouco te deixar. E quer nem um pouco te deixar. Continuar que podia ter confiança. A dia tu. Se vou me ensinar, nem que vou cachorro como ensino minha. Numial. A dia tu, a meca da outra, nem que vou cachorro. Vou pumba, vou perquito, vou ter na casa. Se vou me ensinar, numial. Mancara cana quebra lá. Ela que tem que vir contar quem eu tenho numia. Ela que tem que vir contar quem eu tenho numia. Ah, isso que era bom. Pense que vou me ensinar nesse maratalho. A boca tem que bater de ordem. Pense que ganhei leção, nem pasta de saclata cana tela. Forma boa equipa com isso. Diz só. Pera em conta de nenhum governo de pai ter arrancado um cusa. Era para sim um colhal que cara de quem que não me ensinou fazer eleição. Na dezembro de 2024. Não me manga de legenda ver a eleição na 2025 na Cuma. Na Cuma. Eleição que era 2024 é 25, né? Eleição em 5 anos. E na dezembro de outro ano que na binde. Nunca se me manda que bom na fazer. Mas aquilo tem que funcionar. É da bem inclino, assaltante do poder, é inclino, mal inclinado. Esse tem que ter tirado de palácio. Não se fica fácil, porque não fazer tudo por tudo. Mas não arrancá-la. Não tem ele ainda lá adiante, ou sim, não tem ele. Um panhal, se gajofaria e sai na bus. Um se gajofaria que não fazer que tchichinha, com uma bota. Vou pagar no jornal americano.